Fala, meus amores, como é que vocês estão? Espero que investindo muito melhor o dinheiro de vocês. Afinal, essa é a nossa teoria do canal. Certo, Katoshi? Certo. Vamos ao Brasil! Vou ao Brasil! Tantantã! Tantantã! Gente, seguinte. Hoje eu vim falar para vocês um tema que me perguntam muito, mas muito mesmo. Talvez o mais perguntado. É todo mundo. O que será que é, né? O que será que é? Que é sobre Bitcoin. Carol, é seguro investir em Bitcoin? Carol, você investe em Bitcoin? O que você tem para me falar do famoso Bitcoin? Então, antes de eu começar esse vídeo e contar para vocês, dá o seu like. Por quê? Porque vai ser muito interessante para você esse vídeo. Você que tem dúvidas, você que quer saber mais, entender mais sobre Bitcoin, ativa o sininho para você receber outros vídeos do canal que falam aí sobre investimentos, educação financeira e compartilha com os seus amigos, amigas, família, quem quer saber aí sobre o famoso Bitcoin. Certo, Katoshi? O que é isso? O que será que é Bitcoin? Então, gente, me perguntavam muito se eu invisto em Bitcoin, o que, que eu acho, e a resposta é, eu nunca investi em Bitcoin. Só que eu já tinha escutado alguns amigos meus de confiança e também pessoas aí que falam sobre finanças falarem sobre o mercado Bitcoin, até que um dia alguém me perguntou nos stories e eu falei, procure saber melhor do mercado Bitcoin. E aí o que eu fiz foi ir conhecer a empresa, saber né, se a estrutura, saber se eu poderia confiar, porque eu queria investir em Bitcoin, pelo menos um pouco aí da minha carteira. Fui até o mercado Bitcoin, conhecer a empresa, conhecer sobre a história do Bitcoin e de outras criptomoedas e descobri que o mercado Bitcoin hoje é a maior corretora de criptomoedas no Brasil. E aí, depois de alguns dias, eles me convidaram para ir conhecer a empresa, eu fui. A gente teve uma reunião muito legal, eles me mostraram a importância de começar a investir e de ter o Bitcoin aí para diversificar a sua carteira. Primeiro, meu amor, eu quero falar alguns pontos que talvez você não saiba que são muito importantes sobre o famoso Bitcoin. O Bitcoin é uma moeda global, tá, meu amor, descentralizada. Ou seja, não tem ninguém que controla ela. A gente não tem interferência do governo no Bitcoin. E aí você vai me perguntar, Carol, como é que funciona? Como é que eu faço para negociar Bitcoin? Você pode negociar Bitcoin 24 horas por dia, tá, gente? Na madrugada, de manhã à noite, tá funcionando e tem pessoa comprando e vendendo. Agora que a gente teve aí uma crise, né, dos Estados Unidos com o Irã e também o coronavírus, muitas pessoas começaram a falar do Bitcoin. Ai, tá aumentando o valor, tudo. Por quê? Porque o Bitcoin é uma moeda que te protege aí contra crises, contra guerras, enfim. E outra coisa que eu achei muito bacana, gente, é o seguinte. Se eu quiser transferir, né, vender Bitcoin para outras pessoas ou comprar, as tarifas são baixas. Por quê? Não tem nenhuma instituição que cobra imposto, que cobra taxa de transação. Então, eu achei isso muito legal. Como o Bitcoin ele não está atrelado a nenhuma, como a gente falou, é uma moeda virtual que não tem, não está atrelada a nenhum governo, quando a taxa de juros varia, a Selic sobe ou a Bolsa de Valores tem uma oscilação para cima ou para baixo, o Bitcoin ele não sofre isso. De janeiro para cá, o Bitcoin ele valorizou 40%. Tá? Então, ele serve muito como reserva de valor. A gente fala muito que é uma reserva de valor, assim como ouro. Mas o que é importante a gente saber? Que o Bitcoin ele é mais volátil. Então, a gente tem que entender isso. Eu sempre comento aqui, meu amor, que é importante você ter diversificação de carteira. Né? Nunca investir em um lugar só. E é por isso que eu falo que é importante você também ir devagar e ter uma parte aí dessa moeda para você ter o quê? Uma reserva de valor e diversificar o seu patrimônio. Agora é importante falar, meu amor, o seguinte, Bitcoin, por ser mais volátil e por você correr um risco maior, ele é um ativo de maior risco, eu, Carol, não aconselho você a ter mais que 5% aí da sua carteira, do seu patrimônio, tá bom? Agora, uma questão que eu escuto muito, gente, e eu já vi muita gente, inclusive, perder muito dinheiro, é pirâmide. E Bitcoin é diferente de pirâmide. Aí a pergunta que muitas pessoas me fazem, Carol, aonde eu devo investir em Bitcoin com segurança? Eu quero entender melhor, eu tenho medo de perder o meu dinheiro, já que a gente vê muitas pirâmides por aí e pirâmide é bem diferente de Bitcoin. E foi por isso que eu decidi conhecer o mercado Bitcoin, porque o mesmo medo que as pessoas têm, eu também tenho. Então eu falei, eu vou conhecer o mercado Bitcoin. E aí eu descobri que é a maior corretora aí da América Latina de criptomoedas. Para vocês terem ideia, o mercado Bitcoin hoje ele tem 1,8 milhões
de clientes. Tem mais clientes no mercado Bitcoin do que investidores na Bolsa de Valores do Brasil. Em 2019, o mercado Bitcoin negociou 4,8 bilhões de reais. Outra coisa que eu acho muito importante saber é sobre a história, sobre o projeto da empresa, e eu sempre falo isso. O mercado Bitcoin, ele foi fundado em 2013, tem 7 anos aí de existência. Então você imagina, tem 7 anos, 1,8 milhões de clientes. Foi fundado em 2013, você pode ter uma segurança muito maior, e ela é considerada a corretora hoje de maior segurança para você investir em Bitcoin. E aí vem outra pergunta de ouro, Katoshi. Menino de ouro, hoje nós estamos até tarde aqui gravando porque a gente quer explicar para vocês o que é o Bitcoin. Outra pergunta que me fazem muito assim: Carol, mas como é que eu invisto em Bitcoin? Como é que funciona isso? E, gente, é super simples. É bem mais simples do que eu imaginava. Você vai abrir uma conta, como se fosse numa corretora de valores, gratuitamente, digitalmente, é super rápido e funciona como uma bolsa de valores. Você pode comprar e vender Bitcoin como se fosse através do home broker de uma corretora, no caso aqui a gente está falando do mercado Bitcoin. No home broker você mexe, vende, compra e funciona 24 horas por dia. O Bitcoin, ele é um código, tá? Você tem um código e muitas pessoas que já têm experiência guardam esse código, né? Com eles, enfim, tiram o Bitcoin da corretora. Porém, eu, Carol, para iniciantes, até para mim que estou começando, o que eu aconselho? Deixa a sua carteira lá no mercado Bitcoin, na corretora, porque se você anota esse código num papel, no celular e perde, como é que fica? Né? Você perdeu o seu código e ninguém vai achar, e às vezes até você não vai encontrar. Então, deixa lá no mercado Bitcoin, faz a sua carteira e deixa lá que fica muito mais seguro. Só que eu sei, meu amor, que muitas vezes você aí fala assim: poxa, como é que eu começo? Como é que eu invisto? Posso confiar? Posso não confiar? E você tem suas dúvidas. Então, o que eu vou fazer? Eu vou abrir junto com você. A gente vai aprender na prática a abrir aqui uma conta no mercado Bitcoin. Eu vou mostrar para vocês, eu vou abrir a minha conta, porque nos próximos vídeos a gente vai investir juntos. A gente vai conhecer aqui o mercado Bitcoin, toda a plataforma, juntos. Combinado? Assim eu vou conseguir tirar mais as suas dúvidas e também vou deixar você com mais segurança aí para começar a investir. Meu amor, eu vou deixar para vocês um link na descrição do vídeo. O Katoshinho vai pôr, né, menino de ouro, uma setinha para você clicar e abrir a sua conta no mercado Bitcoin. Então agora a gente vai para a, Katoshi, prática. Prática, lição de casa, e vamos fazer isso aqui juntos. Certo? E ó, no Vasco, e vocês vão ver que o negócio é rápido. Então a gente vai vir aqui, já tô na página aqui mercadobitcoin.com.br e vou criar a conta. Sim, quero começar. Vamos lá, né? Vamos dar esse passo. Qual é o seu e-mail? Você vai colocar o seu e-mail de acesso. Coloca o seu e-mail. E aí você vai criar uma senha. Olha ali embaixo as regras. Vamos colocar aqui. E continuar. A gente vai para o passo 2 de 3. Aí o segundo passo aqui, você vai colocar o seu CPF. E agora a sua data de nascimento. Coloquei aqui a data de nascimento. Ainda bem que é oculta, porque não precisam saber a minha idade, né, Cató? E aí você vai colocar continuar, aceitou lá os termos e condições, continuar. Aqui você colocou o seu CPF, né? A gente está no último passo, tá tudo certinho, conferiu os dados, o e-mail, tudo certo. Aí nesse passo 3 aparece lá, estamos quase lá, corre para o seu e-mail. Por quê? Eles vão mandar um link para saber que foi você, para você clicar e falar: fui eu que tentei abrir a conta. Então vai lá no seu e-mail, deixa o celular do lado, confere se chegou o e-mail, cliquei no link, validei o link, né? Apertei direitinho. E aí eu vou voltar aqui, voltar lá para a plataforma do mercado Bitcoin, e aí aparece o login. Você vai colocar o seu CPF novamente. Coloquei aí o meu CPF, vou colocar a senha. E aí eu vou colocar entrar. E aí eu volto aqui para a plataforma, gente. Então é isso. A gente explicou um pouquinho para vocês do que é, né, a empresa, o mercado Bitcoin, quanto tempo tem, a história um pouco. Falamos aí de quantos clientes eles têm. Fizemos, abrimos a nossa conta na prática junto com você. Você viu que é no Vasco, que é digital, que é rápido, que você não precisa demandar um tempo tão grande, que é simples. Para te deixar mais tranquilo, eu, Carol, vou investir uma parte aí do meu patrimônio, começando devagar, no mercado Bitcoin, que você pode começar a investir, inclusive, a partir de 50 reais, é isso, André? A partir de 50 reais, tá, gente? Não precisa ter um valor enorme, igual muitas pessoas falam
por aí. Se você já investe em Bitcoin, comenta aqui com a gente o que, que você acha. Se você quer começar a investir em Bitcoin, quer saber, quer tirar mais dúvidas, comenta aqui embaixo, que é muito importante a gente estar aqui para vocês. A gente criou esse canal para vocês. Tá bom, meu amor? Voa, Brasil! Eu te vejo no próximo vídeo e um beijo de luz.